Então, gente, ó, organizei, coloquei ali os três casacos que ele tem mais pesado. Esse é o mais pesado, esse é o segundo mais pesado e esse é fino, mas ele é bom porque ele é de chuva. Esse, os coletes. Esse colete aqui tá no limite da vida, né? Porque ele tá pequeno, mas eu deixei aqui os três. Aqui eu coloquei algumas blusas de moletom, são as blusas de moletom que ele tem. Aqui tem duas camisas e uma camiseta que ainda não serve pra ele. E ali eu pendurei as calças, então, por enquanto ficou assim essa parte. Gente, ó, consegui arrumar essa prateleira. Deixa eu mostrar pra vocês como que eu fiz. Fiz uma limpa, ó. Já tirei aqui uma sacola. Olha a boia onde tá, gente. Aqui, ó, eu coloquei as calça jeans e umas calças que ele tem e bermuda jeans. Aqui eu coloquei calça também que ele usa pra ir pra escola, calça de moletom pra ficar em casa, blusa pra ir pra escola. Aqui eu coloquei as bermudas que ele tem, que é tanto de ficar em casa quanto de ir pra escola, que eu separo. E as de sair tem duas ali, e essa daqui que é de sair. Então eu vou colocar aqui. Eu separo a roupa de sair, gente. Aqui são as camisetas que ele fica em casa, então é pra ficar em casa, aquelas que tá quase perdendo. Aqui são camisetas que ele usa pra ir pra escola, que é esse montinho aqui, ó. E essas são as camisetas dele sair, tá? Que são as novas. Tipo, só tinha duas, mas eu acho que tem mais umas duas ou três lavando, alguma coisa assim. Então, eu deixei separadinho assim, que fica mais fácil no dia a dia pra eu pegar pra ele ir pra escola, de eu usar em casa. E como agora não tá usando muita bermuda, a gente tá mais usando essa parte aqui, ó, de roupinha de moletom. E aqui eu coloquei os pijamas dele, tanto de calor quanto de frio. Tem mais um lavando. Aqui eu deixei a roupa térmica que eu ainda não tirei, porque eu ainda preciso experimentar nele, qualquer coisa eu troco. A touca dele, esse par de meia térmico. Ele tem mais uma touca, eu também vou colocar aqui. Vou pegar ela, vou colocar aqui pra ficar separada certinho. Aqui, gente, eu vou dar uma organizada nos sapatos. Eu não vou jogar nada fora, porque eu fiz isso há pouco tempo. Então, esses são os tênis que realmente ele usa. Ali tem uma botinha de chuva ali atrás. Essa bota de inverno que ele não usou ainda. Esse chinelo eu vou jogar fora, que não serve pra ele estar aqui, porque ele não joga fora. Dois tênis, três tênis que ele usa pra ir pra escola. O resto que ele usa pra sair. Depois que ele sai muito com esses tênis, eu ponho pra ir pra escola. Vou fazendo esse revezamento. Só vou dar uma organizada, porque aqui eu mexi há Ai, pouco gente, tempo. aqui não tem muita prateleira, ó. Só tem essa daqui e essas daqui. Aqui eu vou arrumar as toalhas que a gente usa, assim, normalmente. Ali tem as coisinhas dele de praia, sabe? É, short, blusa com proteção, sunga. Aí, o que que eu fiz? Eu improvisei aqui, ó. Eu baixei essa mala, tirei essas malas daqui, coloquei aqui. Ali eu vou... vai ser tipo onde ele vai colocar a mochila dele da escola, pra não ficar no chão, né? E aqui eu deitei essa mala pra eu colocar as toalhas aqui. É, não sei se vai ficar bom até eu providenciar algum móvelzinho para fazer aí uma prateleira. Então, por enquanto, eu vou deixar aí. Vou descer algumas coisas dali também. E eu preciso arrumar aquela bagunça ali, ó, que é os presentes. Então, por enquanto, ficou assim, ó. Arrumei os sapatos, ó. Ali, gente, embaixo, aqueles dois tênis, é os tênis que tá quase no lixo. É tipo assim, mais um pouco eu jogo ele fora. E aqui são os tênis que ele realmente usa pra ir pra escola, essas coisas, ó. E ainda tem um ali. Que não coube. E aqui fica as meias e as cuequinhas dele. Gente, peguei aqui, ó. Joguei tudo que tá lá em cima aqui. É, como eu falei pra vocês, eu vou acumulando as coisas. Eu vou mostrar pra vocês. Aí eu vou sentar. Umas coisinhas que eu vou juntando e vou guardando, ó. Por exemplo, eu comprei esse creme da Victoria's Secret, que ele é maravilhoso. Ai, gente, acho que a câmera tá meio torta. Relevem.
Gente, ele é incrível. Olha aqui. Olha que coisa mais linda. E aí, eu já vou separando os presentes, né? Já vou guardando. Então, tem isso. Esse batom que eu amo, da Victoria's Secret, que eu comprei pra minha irmã. Então, eu vou separar tudo numa caixa só. E vou jogar esse monte de coisa fora. Aqui é os remédios, também vou separar. Isso aqui eu vou jogar fora. Necessaire, eu guardo tudo quanto é necessário. Ah, peraí, deixa eu arrumar vocês, vocês estão tortos. Peraí. Melhorou. Gente, eu guardo tudo quanto é tipo de necessaire. Assim, principalmente, ó. Grandona. Por quê? Quando a gente vai viajar, isso aqui é uma mão na roda. Você põe tudo aqui dentro. Olha o tamanho dessa. Eu ganhei de presente da Sephora. Eu tenho duas dessa. Eu tenho uma de remédios e eu tenho outra que tá ali em cima. Então, isso daqui é vida, tá? O que mais eu tenho aqui? Ah, eu tenho coisa da Disney, ó. Que eu comprei pra minha sobrinha. Já vou guardar aqui também. Aí já vou tirar esse monte de sacola que tá aqui. Que tá agoniada. Aqui, ó, gente. Mais roupinha, ó, da Carter's que eu comprei pra minhas sobrinhas, ó. Olha que lindas. Então, vou separar tudo numa sacola só. Ó. Olha que fofo isso. Eu vou encontrando, gente, as coisas assim, tipo, boa, baratinha. Eu já vou guardando tudo. Dica da minha amiga, Lu. Ela falou, gente, a gente tem que, pra dar muito presente no Natal, a gente tem que ir comprando durante o ano. E ela tá certa. Aqui eu tenho as nossas orelhinhas, que a gente vai pra Disney. Essas orelhinhas, gente, eu paguei $5. $4,99 na promoção que a Disney teve. Aí tá aqui, ó. Cada uma foi R$4,99. São da, pra minhas irmãs, uma pra cada. E aí eu vou deixar no saco, né, da Disney, vai que estraga, misericórdia. Então já vou deixar aqui, separado. Então vou fazendo isso. O que mais eu tenho aqui? Ah, tem calças. Aquelas calças maravilhosas de moletom, ó. Que eu paguei R$2,50. Meu pai ama calça de moletom. Aí eu falei assim, quer saber? Vou pegar pra ele também. Já que elas vão vir, elas levam tudo. Então, vou dar aqui uma organizada, que tem mais roupa para as meninas que eu mostrei no último vídeo que eu comprei. E aí, eu vou organizar para deixar tudo numa sacola só e aí colocar lá em cima para ficar bonitinho, tá bom? Aí eu mostro para vocês. Gente, desse monte de sacola aqui que eu guardo, que eu sou meia louca, ó. Eu separei, vou guardar só essas daqui, que são as mais lindas. Olha, essas duas de Happy Birthday. Essa daqui que é de super-heróis. E essa daqui, tá? Vou guardar só essas quatro. Aqui é o certificadozinho do Matheus, da escola que ele finalizou o kindergarten, que eu vou guardar também. E esses saquinhos aqui também eu guardo, sabe? Esse saquinho que vem de sapato. Porque esse daqui também é pra viajar, gente, é uma mão na roda. Então, eu vou organizar ali em cima. Gente, eu sei que não tá aquelas coisas, mas assim, com o que eu tenho é o que eu consigo fazer por enquanto, tá? Então, os sapatinhos ficaram assim. Deixa eu só arrumar esse daqui. Vou colocar um na frente do outro pra ficar melhor. Então, ó. Os sapatos ficaram assim, que eu já tinha organizado há algum tempo. Esse sapatinho aqui, ó, eu preciso doar, mas eu vou mandar pro filhinho de uma amiga minha, que ela tem um menininho menor. E esse aqui o Matheus usou, tipo, duas vezes. Usou na formatura dele da escola lá do Brasil. Aqui tá cuequinha, aqui eu organizei, ó. Essa é a touquinha que ele usa pra ir pra escola. E essa é a mais quentinha que a gente vai usar pra viajar. Então, ó, a luvinha que eu comprei pra ele, os pijamas. Aqui tem roupa de ir pra piscina, essas coisas. Esse lenço eu deixo aqui, ó, porque às vezes precisa pra levar pra algum lugar. Aí eu tenho um pacote sempre. Ali tá as nossas toalhas do dia a dia. Mas eu preciso dar uma organizada nelas. Mas eu quero arrumar um móvel pra colocar aqui. E aí eu vou organizar todas. Todas essas, gente, eu vou lavar, tá? É que eu vou deixar pra chegar mais perto da chegada das minhas irmãs. Que aí eu vou lavar tudo, deixar tudo cheirosinha. E aí eu quero arrumar um móvel pra colocar aqui. Preciso de um móvel. Mas por enquanto as malas tá me ajudando. Ali fica a mochila dele da escola. Aqui ficou organizadinho conforme eu falei pra vocês. Aqui as roupas dele ficaram todas penduradinhas, ó. Que fofinha. Ali tem um cobertor. Aqui dali, gente, é o espartilho que ele usou numa apresentação que ele fez na escola. E aí, deixa ali em cima. Aqui eu já coloquei os presentes que eu vou guardando, ó. É isso aqui. Aqui eu organizei minhas bolsinhas, né? Minhas necessaires, minha bolsa. Deixei aquelas sacolas ali. E ficou assim, ó.
É muito espaçoso esse closet, que realmente precisa de mais um móvel aqui ou aqui, uma cômoda talvez, ia ficar tranquilo, mas olha, ele é muito grande. Ele é bem grandão. É isso, meu povo. Espero muito que vocês tenham gostado dessa pequena organização aqui do closet do Matheus. Eu quero ver, como eu falei pra vocês, se eu compro mais alguns móveis pra ficar mais organizadinho. Mas eu sempre vou limpando as coisas dele, tirando o que não serve e comprando realmente o que ele precisa. Eu precisava investir um pouco em roupa de frio, porque ele tinha muito pouco roupa de frio. E agora a gente vai entrar um friozinho, aqui não faz tanto frio, mas eu queria que ele tivesse alguma coisa, porque ele vai usar pra ir escola todos os dias. E é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, não esquece de clicar em gostei, se inscreve no canal, por favor, me segue lá no Instagram, e até o próximo vídeo. Tchau!